We are investing in our league. We are investing to improve our league. We are investing to increase the competitiveness in our league. And this is part of our plan to improve football in Saudi Arabia. Incredible skills. On and off the pitch, big love for all of us. Players, staff, backroom staff. Important figure for the success we had in the last 5-6 years together. I wish him and his wife and kids all the best in his Ubuntu. Will be missed. Ich sah ihn natürlich, sag mal, hat eine unbefriedigende Saison und ist hinter den Erwartungen geblieben und hinter den Erwartungen des Vereins natürlich auch geblieben und hinter seinen ganz persönlichen Erwartungen. J'ai faim, j'ai envie de jouer et de montrer encore ce que je peux faire sur un terrain et surtout monter le club là où il doit être, c'est tout en haut. J'ai certeza que não vai ser fácil ganhar o campeonato saudita. Não vai, porque existem outras equipes também que estão se fortaleceram. Tem jogadores de renomeados e tenho certeza que vai ser uma liga muito interessante e eu tenho certeza que vocês vão assistir. É claro que creo que los organismos internacionales del fútbol tienen que evaluar bien este tema y tomar las decisiones necesarias para equilibrar un poco el mercado. Ellos tienen potencial y valor y apostan en los grandes jugadores y quieren transformar el fútbol de las ligas más competitivas del mundo. E eu fui o pioneiro disso tudo e sinto-me orgulho por isso, mas aquilo que eu mais quero é que a Liga Árabe continue a evoluir, não só agora, mas para o próximo ano e nos próximos anos, para que seja uma Liga de top.